Como é que é, pessoal? Sejam todos bem-vindos à primeira edição do podcast da Prodesporto. Eu sou o Avelino Kiala, serei o vosso host juntamente com o Jô Cognitivo, só que infelizmente ele hoje não pode estar conosco, mas estaremos juntos nessa aventura a que nos propusemos a partir de hoje. Nós mudamos um pouco o formato, mas pretendemos manter a mesma vibe que nós tínhamos nos podcasts áudio, né? Para quem ainda não nos seguia, sejam bem-vindos. Para quem já nos acompanhava, o pessoal do Space lá do Twitter, que agora é X, né? Nós estamos de volta. Para esta primeira edição, é uma edição especial, fazia todo sentido termos também um convidado especial. Eu vou deixar aqui algumas dicas e acho que vocês vão dar conta assim que eu começar a falar do currículo dele. Duas vezes vencedor da Taça de Angola. Isso é que eu tenho que ler porque é muita coisa. Duas vezes vencedor da Taça de Angola, vencedor da Super Taça de Angola, vencedor da Taça da Rússia, vencedor da Taça da Itália, duas vezes vencedor da Super Taça da Itália, puto do Girabola, antigo capitão da seleção nacional. Epa, minhas senhoras e meus senhores, Bastos Kisanga. Boa noite, Bastos. Boa noite, boa noite. Como é que é? Tudo fixe? Estou bem, graças a Deus. Não me esqueci de nada aqui, né? Não. Mesmo se esqueceste de alguma coisa, é normal. Recentemente também fui campeão, não é? do Campeonato Árabe, Segunda Liga, e o melhor jogador da Liga. Boa. Estava aqui a esquecer do Campeonato Árabe. Epa, então nós vamos conversar aqui, ter uma pequena conversa com o Bastos, vamos tentar falar um bocadinho do seu trajeto, de algumas situações que foram acontecendo durante o seu trajeto até agora. Para não irmos muito naquela conversa de como é que começou e tudo mais, então vamos pular um bocadinho essa fase. Mas sei que, por exemplo, começaste a tua formação no ASA, né? Com que idade é que tu foste, Pedro? Bem, primeiramente gostaria de agradecer pela oportunidade de estar aqui, partilhar a minha história, o meu percurso. Relativamente à sua pergunta, comecei no ASA, no escalão juvenil, depois tive o processo de ir ao Petro, onde acabei a minha formação e cheguei de jogar a equipa principal do Petro. Ok, no ASA tu competiste também o campeonato provincial, certo? Sim, competi o campeonato altura, provincial de juvenil, depois fiquei um ano parado, a seguir fui ao Petro, onde dei a continuidade, joguei o Júnior, duas épocas, a terceira época fui para a equipa principal, fui conquistando meus passos com trabalho, dedicação e consequentemente fui à seleção nacional. Ok, boa. Como é que foi para um jovem que vinha das escolas do ASA se impor numa equipa como o Petro? Bem, eu tenho usado o termo, né, dor. Eu acho que quando comecei eu tinha uma dor, ou seja, tinha um objetivo. Uhum. Tinha um objetivo. E todos nós sabemos que o Petro é a melhor equipe da Angola. Não é tão fácil ganhar espaço na equipa do Petro e principalmente na equipa A. Foi difícil, foi um percurso complicado, mas graças a Deus, através dessa dor, consegui atingir os meus objetivos, que é chegar à equipa principal do Petro e trabalhar duro para conseguir o meu espaço. Encontrei jogadores de renome nacionais, não é? Jogador da mesma posição, que de certa forma também aprendi muito com eles, mas através dessa dor, né, esse objetivo, graças a Deus consegui um dos principais objetivos, que é ganhar espaço na equipa do Petro e chegar à seleção nacional. Né? Nós costumamos ter um problema com estatísticas. Por norma, nós não temos muitos registros sobre muita coisa, mas
Há um registro teu que não, eu acho que não tem como passar ao lado, que foi tu como central do Petro, ficaste, claro, juntamente com teu parceiro na época, ficaram 12 jogos consecutivos sem sofrer golo. Fogo. Isso é uma cena, que é aquilo que tu estava a dizer, não há muitas estatísticas, mas não tem como esse registro não passar ao lado. Como é, qual é o segredo para, ou qual foi o segredo para o sucesso dessa marca que vocês deixaram no Girabola? Na minha opinião, eu acho que o segredo foi o trabalho, né? Trabalho e equipa, principalmente. E na altura, eu tive a sorte de jogar com Etá, que era uma peça fundamental no plantel do Petro, pelas experiências também que ele tinha. E ele foi dar algumas orientações. E quando é assim, jogadores com tiveram ou têm a qualidade do Etá, fica mais fácil, se calhar, atingir esses objetivos. Obviamente, trabalhamos muito, né? Trabalho que ninguém vê, que é o bastidor, que é o trabalho mais difícil. E depois houve essa conexão com ele também, porque na altura era miúdo e queria aprender muito. Então fui muito, muito ouvinte, não é? Bebendo da experiência dele. E graças a Deus esse trabalho e equipa trouxe-nos harmonia dentro do campo e conseguimos ter essa sequência de jogos sem sofrer golos. Falaste aqui numa cena interessante, falaste em conexão, falaste em harmonia. Eu queria saber aqui algo. Tu jogas numa posição em que, vou dizer, para o sucesso da tua posição, não sei se é a forma correta de pôr isso, depende também muito do parceiro que tu tens ao lado. Por norma, já vi alguns casos, não sei se é o teu caso, por exemplo, por norma tu costumas ser muito amigo do colega que tu tens ao lado, ou seja, da pessoa que por norma faz a posição de a dupla de centrais, porque bah, isso ajuda a criar aquela conexão e não sei quantos. Alguns defendem que sim, outros defendem que não necessariamente, basta respeitar o colega, mas queria saber, no teu caso, como é que funciona isso. Olhando nessa perspectiva, eu acho que é mais gracioso, não é? Quando a harmonia no seu trabalho, né? Vou falar aqui no em todos os ramos, não só no desporto. Se tiveres amizade com os teus colegas, colegas de trabalho, né? Tu vais querer sempre o bem deles. E pelas minhas experiências, eu procuro ter uma relação muito boa, sobretudo com os jogadores da minha posição, porque há oportunidades de partilha, não é? Há oportunidade de partilha conforme as pessoas têm a visão do jogo e cada um tem o seu ponto forte. E é sempre bom partilhar os pontos fortes, não é? Os pontos fracos e trabalharmos nisso. E eu gosto também de dar exemplo que é muito bom quando tu trabalhas em harmonia. Se realmente queremos ver a grande diferença, o que é trabalhar em harmonia? Se nós formos aqui à autoestrada e encontrarmos um caminhão sem uma roda, é impossível, não vai caminhar. Uhum. Então eu busco esse lado para poder ajudar principalmente a mim e depois os outros. Não é? Ter essa harmonia, porque todos nós erramos, todos nós queremos aprender um com o outro. Então é mais gracioso quando há essa amizade. Se eu tiver um carinho enorme, então eu vou querer o melhor para o meu colega. Então é nessa perspectiva que eu olho em termos de trabalho, em termos de trabalho não só, né, mesmo na vida, nas nossas vidas, diariamente. Boa, boa. Falando em pontos fortes, há algo que tens no teu jogo que é muito apreciado nos defesas centrais hoje em dia, que é a possibilidade de sair a jogar. Tu tens essa facilidade de conduzir a bola. Isso foi algo que tu aprendeste com o tempo ou sempre tiveste essa habilidade? Bem, graças a Deus eu tenho essa característica, não é? De sair jogar, ou seja, de construir o jogo, né? Agradeço a Deus por este talento.
né? E também o futebol hoje já está totalmente diferente. Os treinadores, cada treinador tem o seu estilo de jogo. E há treinadores que gostam de defesas que saem a jogar. Eu acho que isso deve-se muito ao sistema do treinador. Já apanhei treinadores que gostavam, que tinha de conduzir a bola. E tendo essa facilidade, só ajudou bastante. Também apanhei treinadores que gostavam que o defesa não tem de conduzir a bola. Tem de sair a jogar a travô e entregar a bola logo. Então, eu acho que tudo faz sentido, depende da filosofia do treinador. E graças a Deus eu consigo adaptar nas duas vertentes. Então, quando é assim, é muito mais fácil, se calhar, encaixar no sistema do treinador. Ok. Tu sempre foste central? Bem, no início da minha carreira, não. Eu, quando criança... Então, isso explica muita coisa. Dizia, quando criança eu jogava extremo. Ok. Então, em função do tempo, não é? E quando fui ao Petra também, foram baixar a minha posição. Cheguei a jogar lateral direito também na fase dos testes e depois colocaram-me a jogar central. E, acredito eu que é por causa desse motivo eu tenho essa facilidade de jogar muito bem com os pés. Ok, boa. Tu sais do Petro, vais para a Rússia, para o Rostov. Duas perguntas que tenho aqui. Primeiro, como é que chega o interesse do Rostov em ti? Tipo, como é que eles... onde é que eles viram o Baixo já jogar e disseram, pá, temos interesse nesse miúdo, primeiro. E segundo, como é que foi chegar num país onde tu não conheces... a língua, não conheces, tem uma alimentação completamente diferente daquilo que estás habituado. Como é que foi a tua adaptação lá? Bem, acredito eu que o interesse do Rostov foi sequência do campeonato que eu fiz, e depois fui à seleção. Na altura chegamos de jogar o CAN também. Então foram... Eu acho que foi um ano muito, muito positivo e despertou essa atenção do Rostov. A minha ida à Rússia, abracei esse projeto porque era um sonho desde miúdo. Sair da Angola, jogar num campeonato europeu, não é? Para poder, se calhar, mostrar o meu futebol. Numa primeira fase foi difícil, porque a Rússia é um país totalmente diferente do nosso. E tive que encontrar formas de poder me adaptar o mais rápido possível. Porque lembro-me bem, quando cheguei à primeira semana, não entendia nada de russo, e o treinador explicava o trabalho e tu tens de ver forma de perceber logo o trabalho. Porque na altura também o clube não tinha um tradutor. Uhum. Então foi um momento difícil, mas as coisas correram bem e consegui me adaptar o mais rápido possível. Mas eles depois conseguiram arranjar um tradutor. Não tínhamos tradutor. Então tiveste que aprender mesmo russo na marra. E também dizem. Coisas de campo é muito prático de se aprender. Acredito que foram 2 semanas para poder entender como é que se diz homem, sai, atrás. Numa primeira fase foi difícil. Às vezes o guarda-redes dizia deixa, e eu entendi que tinha que tirar. e depois ele vem aí gritar, disse para deixar, tem que perceber. Então, são essas coisas que levou um pouquinho de tempo, não é? Para poder entender. Mas foi um processo muito bom. E quando eu me lembro disso, é muito engraçado. O goleiro diz, deixa e tu tens que tirar. Ele diz, tira e tu tens que deixar. Yeah, mas graças a Deus, pelo menos dos vídeos que chegaram, correu muito bem. E não só correu muito bem, como não me lembro de ter visto, por exemplo, algum golo que o Rostov sofreu porque o Bastos deixou quando tinha que tirar ou tirou quando tinha que deixar. Então, foi um processo. Yeah. E na altura também era muito novo e tinha muita coisa para aprender, né? Uhum. Tanto posicionamento, leitura de jogo. Quando se é jovem, né, acredito eu que estamos numa fase
de crescimento e vamos errar e vamos aprender com os erros. Nem tudo foi mar de rosas. Teve momentos em que também fiz péssimo jogo, mas tive que dar a volta, tive que trabalhar para poder superar todas essas dificuldades que faz parte. O bom é que também encontrei treinadores que realmente conseguiram ver o potencial de aí e tiveram paciência para trabalhar e me tornar o jogador que sou hoje, né? Graças a Deus. Yeah. Tu sais da Rússia, fizeste grandes exibições pelo Rostov, o que te levou para Lazio. Como é que foi jogar na Lazio? É daqueles clubes que para já está numa das melhores ligas do mundo. E é daqueles clubes que desde cedo toda criança conhece, tipo Lazio. Na Itália, pelo menos, é Juventus, Milan, Lazio, Fiorentina. Então, uma referência lá. Bem, eu acho que fui feliz na Lazio. Fui feliz, foi uma passagem muito boa. E conforme eu disse no início da conversa, foi sempre um objetivo chegar à Europa, não é? E graças a Deus consegui chegar ao centro da Europa, onde tinha mais visibilidade. E lembro-me bem quando cheguei a Lazio, fizemos o primeiro jogo com a Juventus. E é impressionante, tu estás a ver os jogadores aí que jogavas na PlayStation, estás a ver? Yeah. Encontras aí, estás a ver, o Buffon, vês o Dani Alves, o Kedira e tudo mais. Foi impressionante, foi uma sensação muito boa e quem está na chuva é para se molhar. Para se molhar. As coisas correram muito bem, tinha feito um grande jogo. E por acaso saí no jornal Gazeta del Sport, uhum, a capa principal, porque depois encontrei também o Higuaín. Foi, acho que foi um dos melhores anos que eu estava na Itália, fez muitos golos, então aquilo deu uma repercussão muito grande na Itália. Não é? É pena que em Angola não teve muito, mas... Eu lembro, por acaso, falaste do primeiro jogo, eu lembro que o primeiro jogo foi contra a Juventus, e foi um jogo em que tu marcaste o Mandzukic, acho eu. Sim, sim. Eu joguei contra ele também, Igor. Eu tive aí três a quatro lances, um contra ele. Tu jogaste, ele não jogou. Bem, ele não jogou bem, naquele... Jogamos, mas graças a Deus eu tive bem os três lances que eu tive com ele. Uhum. Fui feliz e, por acaso, ele deu uma referência boa, disse que o Basto é um bom jogador, tem um potencial para poder crescer muito como jogador. E ouvir palavras de jogadores como Higuaín, é muito gracioso e motiva-me muito, não é? Foi bom ouvir isso da parte dela. Em nenhum momento isso te atrapalhou, tipo, estás a jogar contra jogadores que tu admiras, tipo o Cristiano Ronaldo e não sei quanto, pessoas que sempre viste na televisão, em nenhum momento isso te, como é que posso dizer, te distraiu, por exemplo, ou sempre mantiveste o foco no jogo e mais tarde é que foste lá ter, por exemplo? Bem, eu já apanhei vários jogadores com renomes, não é? A nível mundial. E, pelo menos a mim, quando eu apanho jogadores que têm nomes grandes, ajuda muito a elevar o meu nível de concentração. Uhum. Ou seja, acaba de me motivar, está mais concentrado. Então eu não foco por ser o A ou B, eu foco em mim. Uhum. Obviamente é uma grande admiração da minha parte pelos jogadores como Higuaín, Mandzukic, Icardi, Cristiano Ronaldo, os jogadores que eu já apanhei, né? É uma grande admiração, mas o foco é no jogo. Estou em campo, eu, pelo menos, eu consigo lidar dessa forma, eu esqueço, uhum, concentro no jogo. Depois do jogo é que tem aqueles momentos dos bastidores, pela admiração. Por acaso, falando particularmente no Ronaldo, depois do jogo eu fui lá, pedi a camisola, wow, ele deu um autógrafo, e foi muito gracioso, sendo
um dos melhores do mundo e o jogador que o Ronaldo é, sem apresentações. Foi bom, mas quando estou em campo eu foco no jogo e procuro dar o meu melhor. E das vezes que aconteceram, as coisas correram muito bem da minha parte. Qual era, dentro da Lazio, quais eram os jogadores com quem tu tinhas mais proximidade? Yeah. Bem, eu procuro ter afinidade com todos. Obviamente, é muito mais fácil tu tiveres afinidade com pessoas que falam o teu idioma. Uhum. Então, na Lazio, eu tive mais afinidade com pessoas que falavam português. Que, na São Maria, eu já apanhei o Nani também. Tinha grande afinidade com o Nani. Apanhei alguns brasileiros, o Luiz, Luiz Felipe, agora está no Betis. Uhum. Apanhei o Lucas Leiva também, que jogou no Liverpool. O Felipe Anderson continua atualmente na Lazio. O Wallace também, que tem um enorme carinho por ele. O central. Então são todos que falavam português e é muito mais fácil tu estares próximo de pessoas que falam a tua língua. E obviamente também tinha carinho com jogadores que falavam outros idiomas, mas ficava mais próximo das pessoas que falavam português. Faz sentido. O que é que esteve na base da tua saída da Lazio? Bem, acredito eu que são etapas da vida, não é? Uhum. Conforme eu disse, fui feliz, tenho um sentimento de satisfação, que fiz um bom trabalho, deixei a minha referência. Acredito, se tiverem que buscar algumas referências minhas, durante esses 4 anos que eu tive na Lazio, a referência vai ser muito boa, que deu sempre o seu melhor. Uhum. Então, eu acho que tinha que seguir outro rumo, ter outras experiências. E foi assim. E foi desta forma que aconteceu. Teve que seguir outro rumo e o futebol está em todo lado, né? Yeah. Eu queria podes crer. Então, acredito que foi um dos motivos que me fez sair da Lazio. É um ciclo que diz uma coisa, tu saíste da Lazio, na altura em que tu saíste havia boatos de algumas que estavam interessadas em ti, falou-se do Leicester da Inglaterra, falou-se do Futebol Clube do Porto, de Portugal, mas no final de tudo acabaste por não ir para nenhum desses clubes. Esses rumores naquela altura eram verdadeiros? Havia realmente interesse desses clubes? Eu não tive nada concreto relativamente aos clubes que acabou de mencionar. Uhum. Mas houve conversa, pelo menos. Se bem me lembro, a proposta que tivemos na altura foi de uma equipa da Turquia, onde jogava o Dembaba. Acho que como é que se chama o clube? Başakşehir, algo do género. Uhum. Uhum. Mas infelizmente não aconteceu. Foi a única proposta que eu tinha. Tinha de concreto, já estava em contato com as pessoas que estavam envolvidas para realizar essa transferência, né? Mas infelizmente as coisas não aconteceram. Relativamente aos outros clubes, não teve nada concreto, então. Ok. Yeah. Tu sais da Lazio, vais para o Al Ain da Arábia Saudita, não sei se pronunciei bem, espero que sim. Yeah, vais para a Arábia Saudita, não ficaste lá muito tempo, depois acabas por ser emprestado ao Rostov. Falou-se, ou chegou pelo menos à mídia, que tu disseste que foste enganado quando assinaste pelo Al Ain. O que é que se passou de concreto? Bem, eu quando saí da Lazio, não tinha saído da Lazio, eu ainda tinha contrato com a Lazio. Uhum. Tinha 6 meses de contrato com a Lazio. E a temporada passada havíamos feito um grande campeonato, depois de 20 anos a Lazio volta a classificar para a Champions League. Feliz ou infelizmente, já não fazia parte do projeto
para a temporada 2020 e recebemos uma proposta do Al Ain, da Arábia Saudita. Como é comum dos atletas, antes de receber a proposta, fazemos a pesquisa do clube onde vamos, se tem pessoas que nós conhecemos para ter informações corretas. E na altura eu pensei que fosse o Al Ain do Emirados Árabes. Havia entrado em contato com o Wilson na altura, a perguntar como é em termos de estrutura, em termos... Wilson Eduardo, no caso. Em termos de estrutura, deu-me referência boa, mas quando recebemos a proposta concreta, nós sabíamos que era da Arábia Saudita. Então, concernente a tua pergunta, se fomos enganados, então não condiz a verdade. Okay. Porque infelizmente alguns jornalistas, eles escrevem aquilo que eles pensam, não que realmente algumas pessoas dizem, né? Então, foi o meu caso. Ok. Não é? Por ser um jogador que saía da Lazio, pela importância que eu tinha no plantel do Al Ain, então ele teve esse posicionamento e eu compreendo perfeitamente. Ele está a fazer isso para vender. Por isso não me pronunciei na altura, porque eu sei que a verdade vem sempre à tona. Yeah, porque essas cenas depois, pronto, quem acaba por ficar mal visto é sempre o atleta, foi enganado como, mas ele não leu o contrato, não sabia para onde é que ia. Hoje em dia, conforme os atletas se posicionam, acredito eu que é quase impossível os atletas serem enganados. Os atletas, na sua maioria, têm a equipa que trabalham à sua volta, né? Tem advogados, tem empresários, então... Infelizmente, o jornalista teve esse posicionamento e na altura tinha pessoas a aconselhar, não tens que te pronunciar, mas eu preferi manter calado, então... O que ele disse não, realmente não foi a verdade. Ok. Antes de passar para a próxima pergunta que eu tenho aqui no meu guião, falaste agora em algo interessante... que é a forma como os atletas lidam com essas coisas. Como é que tu hoje fala-se muito sobre saúde mental e tudo mais, como é que tu lidas com isso, como é que tu lidas com a pressão dos adeptos, tipo nós sabemos que os adeptos são ingratos. Hoje és o melhor do mundo, amanhã que tu... São situações difíceis, né, de lidar. E o futebol tem esses momentos menos bons, momentos bons. E no futebol tu tens de provar todo sempre que estás em altura para ganhares o teu espaço, estás em altura para provar que és o melhor. E tens uma margem de 15 a 20 anos. Tens de provar que realmente tu és melhor na tua posição e no que faz. Somos seres humanos, obviamente que esses comentários deixam-nos abaixo. Eu também tive momentos em que realmente pensava que não era capaz e sentia-me, não, realmente sou fraco, não consigo. Mas também temos esse lado, pelo menos eu tenho esse lado muito positivo. Independentemente de conforme as coisas saem, já passou, tem que seguir em frente, lutando e trabalhando. E a minha adaptação na Lazio, no meu primeiro ano e segundo, foi uma fase muito turbulenta, não é? E eu procuro dar sempre o melhor, não foco muito no que realmente as pessoas dizem. Hoje em dia, tendo uma experiência... do que realmente isso é importante para mim. Não é fácil, eu pelo menos consigo passar esses tipos de situações com coisas positivas. Se fiz uma má exibição, já passou, tenho que focar no próximo e trabalhar para melhorar. E tenho que provar todos os dias que sou melhor no que faço, principalmente a mim, e depois o treinador, os colegas... E consequentemente conquistar a massa ativa. Não é fácil, e hoje em dia os atletas
tem criado essa estrutura, não é? Fora daquilo que é só jogar. Pelo menos eu tenho criado essa estrutura em termos mental, em termos físico, além do clube ter as pessoas que trabalham comigo fora do clube. E se tu não tiveres essa estrutura toda, não tens consistência. Não tens consistência no futebol, porque as pessoas hoje em dia trabalham no particular, porque para conseguir os objetivos é necessário ter esse sacrifício que pelo menos a TV não mostra, né? Yeah. A TV não mostra. Então, eu acho que eu não sou o único e procuro sempre ter essa estrutura para estar bem, dar o meu melhor dentro do campo. Boa, boa. Tu ficaste na época passada, tu competiste pelo Al-Ahly. Nós falamos Al-Ahly, mas já me disseram que a pronúncia certa é Al-Ahly. Acho que é isso. Exato. E ficaste uma época na Arábia Saudita a competir pelo Al-Ahly. E quando o clube soube de divisão, ficamos todos surpreendidos ao saber que já não fazias parte do projeto. O que é que aconteceu? Concreto. Bem, quando... Tipo, nós estávamos peço desculpa por cortar, estávamos à espera de, tipo, vimos o Mendy a chegar, o Kanté a chegar, disse, na essa época, time do Baixo, vai estar doce. Só que, de repente, ouvimos que já não vai estar. Aqui o penetra. Seja bem-vindo. Bem, relativamente à tua pergunta, eu quando vou no Al-Ahly, eu tinha um contrato de um ano. Uhum. Ou seja, tinha um contrato de um ano e mais um de opção. Okay. E essa opção seria a do clube, não é? Foi um projeto, eu particularmente abracei com muito entusiasmo. Nunca tinha pensado em jogar uma segunda liga. Mas pela dimensão do clube, então achei um projeto muito desafiador, não é? E como a opção era do clube, feliz ou infelizmente o clube não se pronunciou. E a vida é assim, tem que seguir em frente. Haver outras opções. O importante é que saí com um sentimento de satisfação, que eu fiz o meu melhor. Entrei na história do clube. Era um clube que estava a passar um momento muito difícil e nós entramos na história do clube, fizemos uma grande temporada, trouxemos o clube de volta à primeira liga da Arábia Saudita. Então, o meu nome está aí na história do clube. Então, eu estou satisfeito comigo mesmo porque fiz a melhor época, fui o melhor central do campeonato, fiz golos e o clube voltou na primeira liga. Todos nós nos fazemos para jogadores que vão jogar na Arábia. O que é que realmente tem na Arábia que agora todo mundo vai parar? O Baixo foi numa altura que ninguém ia, não é? Ou não outros jogadores, mas hoje em dia as pessoas se perguntam se é o projeto, se é a questão financeira, ou se realmente é um campeonato que chama a atenção por algum motivo que nós não sabemos qual. Bem, na minha opinião e pela minha experiência, eu acho que a Arábia é um campeonato que está a crescer muito, né? E principalmente com a ida do Ronaldo, ele está a atrair muitos atletas, e não só, não é? As propostas também são melhores com relação ao centro da Europa. Por exemplo, um jogador comum na Europa, vamos dar aqui exemplo, tem um contrato normal, se vai à Arábia já é acima da expectativa. Então, acredito que seja através desses motivos que levam os atletas a abraçarem esse projeto na Arábia Saudita. E tipo, não ficas com aquele receio de vou jogar num campeonato que desportivamente está abaixo dos campeonatos, né? Para um jogador que já jogou num campeonato italiano, um campeonato russo, que também não é um campeonato de nível médio para alto na Europa. Não fica com receio de jogar num campeonato de menos exigência e perder a pedalada e depois não conseguir bons contratos? Bem, acredito eu que é importante jogar os dois lados, não é? Enquanto mais jovem, tu buscas o lado esportivo e, consequentemente, te dar esse lado
de estabilidade também financeira, que é importante. Mas, pela minha experiência, pelo que eu sei do futebol, quando chegas na fase dos 30, os atletas aí, pelo menos, têm a visão de ver da estabilidade. Olhar para o futuro. Da estabilidade. Uhum. Então, se reparas, os jogadores, normalmente, que estão aí na Arábia nessa altura, são jogadores que na casa dos 28 para cima, não é? Acredito eu que é muito raro. Claro, mas exceções, sim, né? Sim, claro que há atletas mais novos a irem na Arábia e tudo mais, mas é muito raro tu reparares um jogador de 20 anos abdicar o lado esportivo para ir buscar o lado financeiro. Porque o desportivo também tem dar esse lado. Esse lado financeiro. Imagina se for jovem, vais ao centro da Europa, numa das melhores equipas, consegues ter um lado financeiro muito estável. Então, pelas minhas experiências, eu acredito que é sempre importante ver os dois lados. Eu só não percebo ainda como é que é para deixar sair o melhor central do campeonato. Mas pronto. Também não dá para perceber muito os árabes. Mais à frente. Yeah. Okay. Vamos perceber depois. Nesse momento tu estás sem clube. Existem ali boatos, nós pelo menos lemos num jornal famoso brasileiro. Circulam aí notícias, boatos de uma possível negociação do Baixos com o Botafogo. Há algum pingo de verdade nessa notícia? Posso fazer um comentário? O Baixos, quando chegou, perguntou onde é que é o banheiro. Assim, em Angola ninguém fala banheiro. Eu disse, acho que ele já está estudando um dicionário. Será que é isso? Não. Já fez um download das gírias brasileiras, olhando para os rumores. Bem, eu acho que é o costume, mas sem perder a identidade, né? Sem perder a identidade. Eu acho que deu o mesmo sentido, mesmo que esse caso é de banho. Então, o banheiro chama logo a atenção, banheiro, geladeira. Não, onde eu fumo fogo, e eu estou muito feliz, né? Recebemos uma proposta Botafogo. Do Botafogo e esperamos em breve fazer parte dessa grande família. Boa, agora dissemos onde a fuma a churra, então. e como é que tu olhas para essa oportunidade? Se realmente se concretizar, como é que tu olhas para a possibilidade de jogar no Campeonato Brasileiro? Acredito que é uma grande oportunidade, estou muito feliz, por receber essa oportunidade e em breve, se Deus quiser, vamos estar a jogar no Campeonato Brasileiro, sendo um campeonato que dá muitos talentos para a Europa. É um campeonato muito competitivo e espero me adaptar o mais rápido possível e, se Deus quiser, mostrar o meu futebol também. Nós acho que vamos acabar falando muito sobre o Botafogo, né? Tudo bem que vamos aguardar pelo anúncio oficial. Mas uma questão é, o Botafogo hoje é a equipa número... Antes de tu avançar, só quero fazer uma pergunta rápida. Acompanhas o Campeonato Brasileiro? Bem, agora comecei a acompanhar o Campeonato Brasileiro depois do interesse, não é? Uhum. Do meu clube. Comecei a acompanhar e vou acompanhar mais, né? Para poder estar mais a par do Campeonato Brasileiro. Ok. Botafogo aqui vai te dar um manual do Campeonato Brasileiro, porque ele estudou lá e tal, conhece bem aqui muito brasileiro. Ele vai te dizer qual é o clube que não podes dar com ele, qual é o clube que deves odiar, qual é o clube que deves amar. Não, não vou fazer isso, pelo menos não aqui no podcast. Os brasileiros levam muito a sério lá essa questão. Mas a minha dúvida é, Botafogo é uma equipa que no Unismo é uma equipa grande, uma equipa tradicional brasileira, e hoje recebeu investimento, eles estão com a fama de contratar jogadores com bolheiros, né? Contratar jogadores que para o grande público brasileiro não representam muita coisa, mas que está sempre a surpreender pela positiva. Okay. E existe uma grande expectativa, eu vi, né, nos fóruns dos adeptos do Botafogo em relação ao Bastos. Quando eles vieram, disseram: nós acreditamos no Testor, porque se ele está a trazer alguém, é porque é craque. Isso para ti motiva,
traz mais pressão. Concordas com essa forma que os brasileiros estão a ver as contratações do Botafogo, do pouco que tens acompanhado do clube? Bem, é um projeto muito bom. Eu, particularmente, não me sinto craque. Eu tenho que continuar a trabalhar e provar que estou bem para mostrar o meu futebol, né? Eu acho que é um projeto interessante e acredito que, até agora, as coisas têm corrido muito bem e espero que assim seja até o final da temporada. Isso. Que assim seja o Botafogo final. Estar em primeiro, ser disparado a melhor equipa, estar a 13 pontos do segundo classificado, é algo que para ti é mais interessante, ok, um desafio, chegar numa equipa que está em primeiro, manter-se em primeiro e sagrar-se campeão, vamos todos torcer para que seja, ou achas que acaba sendo uma pressão extra para ti enquanto jogador? Bem, se Deus quiser, né, esperamos que as coisas correm bem. E a vida é assim, a vida é feita de desafio, tem que ter uma dor. Esse é o exemplo da dor. Yeah. E vou dar mais um exemplo. Se pegarmos um atleta profissional correr 12 quilômetros no tapete, o atleta pode desistir. Se pegares alguém que tem a mãe no hospital e tem de pagar uma operação, ele põe a correr 12 quilômetros, e essa pessoa nunca treinou. Essa pessoa é capaz, se calhar, de conseguir porque tem de pagar a operação da mãe. Uhum. Então, essa dor que devemos ter. Acredito que é uma dor muito boa, não é? Sendo que é um clube tradicional, que há muitos anos que, conforme disseste muito bem, e quer voltar os tempos de glória. Nos seus tempos de glória. E eu vou ler isso como uma dor no sentido positivo. Tenho que trabalhar, obviamente, todos os dias, para estar bem, para dar o meu contributo e ajudar o clube a atingir seus objetivos. Bom, passando para a seleção nacional, e já estamos perto do final da nossa conversa. Já ainda agora. Nós podemos ficar aqui o tempo que quiser, mas depende de ti da tua agenda. Mas é mesmo isso. Diz uma coisa, tu foste capitão da seleção nacional, qual foi a sensação que tiveste quando recebeste a primeira convocatória para a seleção nacional? Não foi surpreendente, porque eu trabalhava para isso, né? Foi satisfatório, sim. Mas, na altura, fiquei muito feliz, porque é sonho de qualquer atleta, né? Representar o seu país, e na altura, enquanto miúdo, com 20 ou 21 anos, eu fiquei muito feliz, porque realmente senti que estava a trabalhar a sério, e graças a Deus, né, também só foi possível porque Deus permitiu, graças a Deus consegui representar a seleção, não é? durante esses anos, né? Digamos assim. Mas uma coisa, não sei como é que é na seleção angolana, mas pronto, nós vemos às vezes nos outros nos outros países, quando fazem a convocatória e tal, tem aquele vídeos da família a filmar. Quando a convocatória, por exemplo, vamos supor, para um CAN, vocês também, os jogadores, não sabem quem o treinador divulga oficialmente? Bem, acredito que essa cena aí é cultural, né? Uhum. É muito comum no Brasil ver essa cena. Sim, assistir a convocatória. Uhum. E eu acho que em Angola é totalmente diferente. É diferente. Obviamente que tu tens a expectativa, à espera da ligação, pelo menos do selecionador, diz, vai ser convocado. Uhum. Mas são culturas diferentes, não é do mesmo jeito que é no Brasil. Aqui, como é que funciona? Pela rádio? Pelas experiências, pelos anos em que eu fui ao CAN, pelo menos avisam-te um dia ou uma semana antes, não é? Uhum. Um dia ou uma semana antes. Da convocatória. Essas foram as experiências que eu tive nos anos em que eu fui ao CAN. O que é que significou para ti usar a braçadeira da Seleção Nacional? Bem, é uma honra. E a Seleção, a braçadeira deve-se muito aos anos na Seleção.
Eu tive anos em que me estavam a dar a abraçadeira, mas eu sentia que não merecia. Era por, não pelo estatuto, mas pelos anos. E tinha atletas que tinham mais anos do que é o caso do Matheus, o Galeano, o Djalma. Então eu tive que abdicar da abraçadeira para poder respeitar esse processo, não é? Uhum. Tem de merecer, porque infelizmente, ou felizmente, alguns de nós buscamos um estatuto, né? Ser capitão da seleção nacional. Mas eu ainda continuo com essa linha de pensamento. Para ser capitão da seleção, eu preciso ter muitos anos de casa. Eu preciso conhecer bem a nossa seleção. E para mim é uma honra, é um privilégio ser o capitão da seleção e respeitar esse parâmetro. Se tiver alguém com mais anos de casa, eu tenho de respeitar simplesmente. Na tua visão, nós temos muitos jogadores, o Basto está a falar e é importante perceber o respeito que mostra dos companheiros a nível da seleção. O que é que faz com que nós não tenhamos mais Bastos a representar Angola além fronteiras com o destaque que teve? Tivemos outros, não o Bastos o único, mas por que é que nós temos sempre um, dois jogadores de 3 em 3, de 4 em 4 anos com destaque? Deu uma deixa no princípio que gostaria, não sei se é dessa forma, que teve destaque, por exemplo, na Lazio, na Rússia, mas que não sentiu tanto eco vindo de Angola. Acha que a imprensa também tem alguma contribuição, algum papel importante nisso? Devia ter uma contribuição nesse processo? Bem, eu acredito que é um trabalho coletivo, não é? É um trabalho coletivo. E hoje em dia, há muitos medos a saírem de Angola, a jogarem nos campeonatos europeus, e antes não era muito comum. Ou seja, deu-se uma abertura aos miúdos, que é possível chegar nos campeonatos europeus, é possível jogar ao mais alto nível, se realmente trabalharmos nos nossos sonhos. E tocou num ponto muito importante. É importante também divulgarmos o trabalho dos nossos atletas na diáspora. Acredito que a Rádio 5 tem feito esse trabalho de grande excelência. Sim, precisamos de mais reforço, se puder empregar esse termo, na divulgação dos atletas, não é? E por outro lado também, os atletas têm de sonhar, têm de continuar a trabalhar, duro para chegarem ao mais alto nível. É mesmo só sonhar e trabalhar no sonho. Uhum. Eu acho que não há segredo. Sonhar é grátis. Sim, mas seria muito gratificante se tivéssemos informações dos nossos atletas que, de certa forma, acabam por ser embaixador, levar o nome de Angola ao mais alto nível, com frequência, não é? Uhum. Rádios, televisão, seria muito, muito, muito gracioso. Não só para os atletas, mas para o país em si. Há muita gente que conhece Angola. Uhum. Sabe que tem um jogador angolano no campeonato. Tu disseste que representaste a seleção nacional durante muitos anos, mas agora, de repente, entre aspas, paraste de representar a seleção nacional. A que se deve a tua ausência da seleção nacional? Eu faria uma pergunta, o que é que você acha? Opção técnica. O que é que você acha? Pode ser a opção do treinador, ou em alguns casos há jogadores que preferem dar uma pausa ou retirar-se da seleção. No caso do Bastos, acho que foi a opção do treinador, que já não conta consigo. Não sei se... Bem, eu respeito a tua opinião. Uhum. Eu continuo a trabalhar, né, para voltar à seleção. E acredito eu que ainda há espaço. Acredito eu. Bastos. Claramente. Eu sinto-me bem e os números falam em si. Uhum. Os números falam em si. Tive num campeonato, obviamente, segunda liga da Arábia Saudita, mas temos jogadores que vão à seleção que jogam também segunda liga, não é? Jogam segunda liga. E se calhar na altura também não me sentia. Será que não é a visibilidade, né? Por exemplo, jogar na Arábia Saudita, na segunda liga, se calhar falta aquele trabalho da equipa da nossa seleção ir atrás dos
das estatísticas dos jogadores, o Avelino falou muito bem disso. Isso é uma outra situação. Que será que isso chega? Mesmo os atletas que jogam na primeira liga, não temos pelo menos um acompanhamento profundo. Okay. Saber o cotidiano do atleta em si, como é que ele está no clube, se tem jogado, se treina bem, não temos, infelizmente, né, digamos assim. Então, eu acho que não só a opção do treinador, né? Não diria a opção do treinador, e eu vou respeitar as claro, escolhas, claro. Né? E todo mundo merece a seleção, mas eu continuo a trabalhar duramente, continuo a pensar todos os dias que se Deus quiser em breve voltarei à seleção. Dando um pulo para uma equipa como Botafogo, acha que isso encurta o caminho de volta à seleção? Eu vou continuar a trabalhar mesmo. Quando eu estive na Arábia Saudita, eu trabalhava todos os dias com o pensamento de voltar à seleção. Se for chamado, vai ser uma honra voltar a representar a seleção nacional. E eu vou continuar a sonhar, eu vou continuar a sonhar com a seleção, vou continuar a trabalhar duro para voltar à seleção, e o que depender de mim eu vou fazer, o que não depender de mim eu vou deixar como que seja a vontade de Deus, né? Diz uma coisa, qual é a influência da tua família na tua carreira? Importante. É muito importante. É para a base, né? Uhum. É a base. Se tiveres a base bem estruturada, então estás bem. Yeah. Acho que é muito importante. Nice. Não sei se tu conseguir responder como deve ser. Essa resposta é certa. Obrigado. Era exatamente o que eu dizer. Falando em influência, eu há dias ainda estava a falar sobre isso. Os irmãos mais velhos têm uma grande influência sempre sobre os irmãos mais novos. Né? Há muitas coisas que os irmãos mais novos fazem hoje que eles só fazem isso porque viram o mais velho a fazer. Acreditas que tu tiveste alguma influência na carreira do teu irmão mais novo, o Nandinho, no caso? Acredito que sim. Mas também tens os dois lados, ou no lado positivo ou negativo. Exato. Esses dois lados, mas eu acredito que sim. Tipo. Achas? Ele seria a pessoa ideal para falar disso. É que até central ele é. Ele é muito bom jogador, é um jogador. Yeah. Não estou a dizer isso por ser meu irmão. Estou a dizer porque eu consigo ver isso nele. Não é? É pena, se calhar, o processo da vida que nesta altura ainda está a jogar no nosso campeonato. Não é? Eu espero que ele não. No futuro próximo. Eu espero que ele, no futuro próximo, se calhar, consegue nos outros campeonatos para poder crescer a nível profissional. Né? Uhum. É muito forte. É muito forte num contra um. Também joga muito bem com o pé. É agressivo. E as coisas só, tipo, são detalhes também para tu poder, se calhar, ter essa visão ou entender um pouquinho. Tem que sair da tua zona de conforto. Sim. E noutra perspectiva, que é a leitura de jogo. Eu acho que ele tem que crescer um pouquinho na leitura de jogo. Uhum. Mas em termos de jogo, um contra um, muito forte. Muito. Até os colegas apelidaram o nome, o braço de ferro. Não passa. E não vou empregar isso por ser só um irmão. Eu, uhum. Pelo menos eu consigo ver tipo, o potencial lá. Agora tem um processo, né? Não basta só ter o potencial, tem que trabalhar. Tem que trabalhar, tem que querer, tem que acreditar, então. E esperamos, né, se Deus quiser, ele, pelo menos, dar esse passo. E a seguir essa passada aí do cota. Já tem que trabalhar muito. Comer muito arroz com feijão, como dizem os brasileiros. Sim, sim. Ok. Bom, Pastos, muito obrigado pela tua presença aqui. Gostaríamos de ficar mais tempo a conversar. E tal, mas pronto, estamos satisfeitos com o tempo que conseguimos. Produção tem aí algo para. Eu vou só simbólico. Pedir aqui algo. atira mesmo, não faz mal. Bueno, chegou. Só pedir aqui para nos deixares um autógrafo aqui, opa, como lembrança. Não podia ser outra, né? Não podia ser outra. Yeah, não, eu te agradeço. Outro. Eu te agradeço pelo convite. Espero voltar. Espero voltar em breve, né? Uhum.
Não, sem marcas, nós estamos aqui quando quiseres voltar, assim. Ou sempre que quiseres, nós estamos aqui para termos essa conversa. Dizer, né, que a ProDesporto é uma plataforma que divulga o desporto nacional e certamente estaremos atentos à tua carreira, onde, nas paradas onde fores, e sempre para divulgar e dar alguma visibilidade ao rico projeto que tens. Não, muito obrigado. Yeah. Epa, infelizmente eu não sei onde é que aí a produção pôs o marcador, mas não faz mal. Quando depois vamos fazer também uma foto para mostrar que realmente o baixo se assinou. Yeah. muito obrigado mesmo do fundo do coração. Nada. É o primeiro programa, não era? É o primeiro, a primeira edição. Na verdade, nós já fazíamos, mas era só áudio, então agora decidimos fazer um formato mesmo. Sinto-me lisonjeado de estar aqui. Obrigado pelo vosso tempo, pela oportunidade de partilhar a minha história, né, enquanto atleta profissional de futebol, e espero voltar em breve. Tá, fixe, estamos juntos e boa sorte aí. Obrigado a todos. A próxima entrevista será no Rio.